Eu sou uma mulher preta, periférica, sou a filha mais velha de quatro irmãos e de uma família toda preta. E eu me formei em 4 anos no Senai, eu sou técnica em mecânica. Depois disso, eu fiz o Enem, então eu formei em Química, em Minas Gerais. E hoje eu tô na Natura, depois de inúmeras experiências profissionais que me fizeram muito mal. Eu não gosto da palavra força, porque já somos fortes demais, as pessoas veem a gente como forte demais. E não é isso. É ser resiliente e saber onde a gente quer chegar. Eu acho que a mulher preta é uma mulher decidida e ela sabe onde ela quer chegar. E ser trainee era uma coisa muito além dos horizontes que eu já tinha ultrapassado. E eu lembro que quando eu era criança eu queria muito estar num ambiente corporativo. Então eu me inscrevi. E dentre 11 mil inscritos eu passei e eu toquei. Quando eu cheguei aqui, eu falo que a Natura é um pouco de utopia, né? Eu identifico na Natura e na Avon esse movimento multicultural, porque ser diverso é ser rico. Eu sou referência para as meninas da minha família em relação à liberdade pública e em relação a um processo de treino. Ter referências diversas, clareia um pouco as ideias, porque eu sou um pouquinho de cada mulher que passou pela minha vida. Às vezes as pessoas falam que o movimento é pequeno, mas não é. Porque se eu tô aqui hoje é porque uma mulher preta se movimentou lá atrás. Então eu quero fazer esse movimento.